E as festas juninas já estão acabando, não é mesmo? Mas as festas julinas ainda nem começaram, que deve manter aquecido o comércio de produtos típicos dessa época do ano. E em Rio Preto, as lojas especializadas estão otimistas em relação às vendas. Em julho, as festas agora julinas continuam a todo vapor. Segundo este padre, o dia de São Paulo e São Pedro é festejado em 29 de junho, mas muitas igrejas acabam estendendo a comemoração para o início de julho. Como são santos muito importantes dentro da liturgia da nossa igreja, ela é jogada para o domingo seguinte. Então, esse ano vai acontecer de ser o dia 1º de julho. A festa desses dois santos. E se as celebrações continuam, o comércio de produtos típicos também. Aqui nesta empresa de doces em Mirassol, a expectativa é que as festas julinas aqueçam ainda mais as vendas. Nessa época, a procura por paçoca, amendoim, pé de moleque e outros doces típicos é grande. Segundo a dona da empresa, nesse ano, as vendas tiveram um aumento de 30% em relação ao ano passado. Eu acredito que vai prorrogar as festas julinas agora, né? E a gente todo ano tem sempre o pessoal que faz, empresas, preferem até julho para fazer, tem férias de molecada, então dá para encaixar legal. Número que esta outra loja de artigos para festa em Rio Preto também registrou. Por aqui a procura é por doces, bonecos de palha, chapéu e diversos objetos temáticos. Alguns acabaram antes do previsto e já foram repostos. E a demora na entrega de alguns produtos tem sido um desafio à parte. Antes pedia e chegava rápido, agora não, está demorando muito para chegar. Mas estamos pedindo, estamos pedindo. Esse ano aumentou muito a venda, a gente acredita que vai continuar do mesmo jeito. Na paróquia São Pedro e São Paulo, os preparativos para a celebração já começaram. Os enfeites e as guloseimas já foram providenciados. Agora é só cuidar dos últimos detalhes para que tudo saia como planejado. Nós estamos a todo vapor tentando colocar, deixar bem bonito para nós celebrarmos bem os nossos padroeiros, São Pedro e São Paulo. É, e hoje tem festa junina na paróquia São Pedro e São Paulo, em Rio Preto, a partir das 8 horas da noite. E como a gente viu na reportagem, a festança continua no mês de julho, amanhã e também no próximo sábado. Tem quermesse com leilões, quentão, pipoca e todo esse clima gostoso dessa época do ano que a gente já conhece. Então tá todo mundo convidado, combinado? Bom, outras informações no telefone 17 3218 3433.